Amaton! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um meu, seu, nosso TV Fama! E o programa de hoje vai fazer a sua terça-feira acontecer em grande estilo, porque teremos link direto de Washington, nos Estados Unidos. Olha que muito chique! E também vamos falar de Bruna Marquezine. Parece que ela está entrando em polêmica por causa da greve de atores. Ela está contra ou a favor? A gente vai descobrir isso já já. Mas eu vou dizer quem está sempre a favor de você e da informação aí em casa. Flávia Noronha e Nelson Rubens, boa noite. Boa! Eu com o dedinho aqui. Ok, ok. Boa noite, Fefito. Boa noite, Brasil. Boa noite, Nelson Rubens. Boa noite, Flávia Noronha. Bomba! Demorou para acontecer a primeira treta da Mel Maia, né? Do namorado dela com a sogra, a futura sogra. O que foi que você fez, MC Daniel? Sejam bem-vindos ao TV Fama, são 21 horas, 31 minutos. E Pablo Vittar recebe uma ligação de possível affair depois de trelelê entre os dois se espalhar, Nelson Rubens, pelas redes. Será que redes. Ele vai mandar nudes? Será? Quem é o provável novo dono desse corpo sensual? Daqui a pouquinho você vai saber, porque não é só isso que vai rolar no programa, não. Olha só como tá recheado do jeitinho que você gosta. Hoje no TV Fama, mostrou a barriga. Jojo Todinho promete ficar trincada. Bateu o carro. Isabelle Fontana vai parar na justiça. Terça-feira, 22 de agosto. E o TV Fama já está no ar. Gabi Martins apareceu na web de uma forma, no mínimo, inusitada. A cantora quebrou um pedaço da lente de contato dental ao comer pipoca e brincou com a situação. Quebrei minha lente comendo pipoca. Gente, eu tô rindo muito. Tá muito engraçado. Olha isso. Boa notícia! Carlos Alberto de Nóbrega deixa o hospital. A esposa do apresentador, Renata Domingues, anunciou a novidade e recebeu muitas mensagens de apoio. Após ficar 5 dias internado devido à Covid-19, Carlos Alberto de Nóbrega já está em casa. Estamos de alta! Viva! A Covid nos pegou e a gente se tratou. Saio mais forte. Apertem os cintos agora, TV Fama Internacional. Nosso voo é direto para Washington. Direto dos Estados Unidos para falar com Eliseu Caetano ao vivo. Ele está em Washington e vai contar pra gente as novidades do mundo dos famosos aí na gringa, né, Eliseu? Boa noite. Boa noite, Flavinha. Boa noite, Nelson, Fefito e todo mundo que acompanha o nosso TV Fama. Toda vez que você escutar esse barulhinho no ar, é a hora da nossa conexão internacional aqui no TV Fama. Agora sempre ao vivo, direto de Washington, D.C., a capital dos Estados Unidos. E olha, Flavinha, Nelson, Fefito e companhia bela, daqui a pouquinho a gente vai trazer o nosso giro internacional, as notícias quentinhas das celebridades, olha, daqui dos Estados Unidos. Tem uma cantora famosa no mundo inteiro que acabou de dar à luz e disse que fechou a fábrica. Ok, ok, Nelson Rubens, quem será essa cantora? Já, já. É, com você, olha, Fefito. Eu não sei quem é a cantora, mas tô curioso, já, já. Quero saber como é que ela fechou essa fábrica também. Agora, beijo, Eliseu, até já. Agora, olha só, você quer concorrer a prêmios incríveis? Então tá na casa certa, porque a nova temporada do Festival de Prêmios da RedeTV tá prometendo prêmios pra lá de incríveis. Que tal uma picape Ranger 0 km pra você? Ou um drone profissional? Um drone profissional aí, olha que incrível. Uma JBL para ouvir hits, iPhones, patinete elétrico ou até mesmo um modo de redecorar sua casa com 10 mil reais em voucher na Polishop. Tá esperando o quê, então? Para investir R$5 que você consegue pagar no Pix para concorrer a prêmios como esses e muito mais, ó, tem até a Alexa também. Vai em festivaldeprêmios.com.br ou aponta a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui embaixo. Com isso, você já se cadastra e concorre a prêmios incríveis todo santo dia aqui na RedeTV. Ok, ok. Bruna Marquezine faz greve de sexo,
de fome ou de trabalho? Daqui a pouco. Tenho dois amigos no elenco. Uma é a Malu Rodrigues, que faz parte do elenco da série que eu acabei de protagonizar, produzir e dirigir. Divorciada novamente. Britney Spears usou as redes sociais para falar pela primeira vez sobre a separação com Sam Asghari. A estrela desabafou o que tem sido forte por muito tempo. Como todos sabem, Sam e eu não estamos mais juntos. 6 anos é muito tempo para estar com alguém. Então, estou um pouco chocada. Mas não estou aqui para explicar o porquê. Porque não é da conta de ninguém. Poucas horas depois de falar publicamente sobre o assunto, a princesinha do pop colocou um vestidinho verde e foi se divertir na casa de uns amigos. Na web, um vídeo da loira cercada por homens descamisados deu o que falar. Já Sam Asghari ameaçou revelar informações embaraçosas sobre Britney Spears. Pelo visto, essa história vai longe. Gisele Bündchen comemorou hoje os 16 anos do filho do ex-marido Tom Brady. Em suas redes, a top model desejou parabéns a Jack, fruto do primeiro relacionamento do jogador. Aliás, quando eles se casaram, o menino tinha apenas 3 anos de idade. Esse foi o nosso Giro dos Famosos, das celebridades internacionais aqui no TV Fama, na Rede TV. Anota aí, hein? Todos os dias na tela da Rede TV tem Giro Internacional comigo, Eliseu Caetano, direto de Washington, D.C. Fifito, matei a sua curiosidade sobre a cantora Rihanna, meu filho, Rihanna. Matou minha curiosidade, mas me deixou agora mais curioso ainda. Eu quero saber onde se acha esperma de salmão. No salmão, eu sei. Eu não preciso pensar mais nada. Obrigada, Eliseu. Boa noite. Bom trabalho aí em Washington. Agora, olha só. Tem alguém que anda com uma polêmica atrás da outra. E esse alguém é Jojo Todinho. Dessa vez, a cirurgia bariátrica dela, além de ter um monte de gente metendo o bedelho onde não deve, tem dado o que falar. Qual será o problema da vez? Jojo Todinho mostra abdômen após procedimento. No início do mês, a cantora se submeteu à cirurgia de redução do estômago e usou as redes sociais para exibir o início dos resultados. Jojo comemora que não precisará fazer uma nova operação para a retirada do excesso de pele no local. Não vou precisar fazer nada de academia, perco tudo isso. Falei que eu ia tentar esse abdômen. Antes da bariátrica, Jojo pegou pesado na academia e se dedicou a fundo na dieta para perder 20 quilos para realizar a intervenção. Jojo operou com 140 quilos e seu objetivo agora é chegar aos 90. E toda a preparação está surtindo um efeito positivo na recuperação da musa, que celebra as novas conquistas. Ó, durinha, bebê. Não precisa fazer nada. Apesar disso, a funkeira terá que sofrer outra mudança. Para se adaptar ao novo corpo, ela deverá trocar as próteses. Só trocar o silico. Feliz da vida, Jojo exibe como está indo bem 2 semanas após operar. Olha minhas cicatrizes, ó. Já tá tudo fechadinho. Ó. Durinha, bebê. Mas nem tudo são flores. A artista está lidando com algo indesejado e inesperado. Gente, minha bunda tá diminuindo, tô apavorada. Olha isso. Ela não contava que outras medidas também iriam reduzir e ficou pistola. Que ódio! Com saudade de treinar, a dona do hit Que Tiro Foi Esse? Lamentou que não pode pegar peso. Jesus, eu acordei 6 horas da manhã. Levou pra academia.
Tomei, sentei, tomei banho. Depois que eu saí do banho, eu falei, meu Deus, não posso. Tô operada. Jojo entregou o primeiro prato de comida que irá se deliciar assim que puder, claro. Quando dava 10 horas da noite, se eu tivesse de bater um mocotó, eu batia com um copão de refrigerante. Não sou de comer besteira. Gosto de arroz, feijão, comida mesmo. Não estou sofrendo. E meu médico e Nutri não proibiram de comer nada. Aliás, já avisei que a minha primeira comida será arroz, feijão, ovo e batata frita. Tudo numa quantidade certa. Ok, ok. Grávida, grávida. Tá grávida, Lorena Improta. Ela parou no hospital para ver o que estava acontecendo. Léo Santana, agora você vai saber o resultado. Amuleto da sorte de Léo Santana. Lorena Improta se jogou nos bastidores de um mega festival musical que ocorreu no Rio de Janeiro. Lorena Improta chegou? Está ó, só de olho no seu Léo, tá na porta do camarim. Tava ali, na verdade eu fui ali, comi um feijãozinho com arroz pra dar sustância, pra gente dançar muito. Você come feijão com arroz à noite? Ah, como qualquer hora, meu amor. É, feijão, arroz, farofa, bota um vinagrete ainda, às vezes corta uma banana e bota um franguinho também. Famoso PF. Famoso PF. Ah, ela é boa de boca. Agora eu estava conversando com ela dos bastidores, de fofoca, e fofoquei com o Léo Santana também, vocês viram isso aí? Vocês vieram de Portugal. Foi. Esse fuso horário, vocês não estão cansados, não querem dormir? Não, a gente... Léo é muito focado, né? Trabalho e tudo mais. Então a gente meio que esquece o cansaço pra poder fazer a entrega perfeita. Mas a gente tá cansado. Dorme no avião. Dorme no avião, dorme no avião. Dorme no avião, chegou aqui, deu uma cochilada também, botou o horário no eixo. Mas a gente vai sofrer ainda com o fuso horário, viu, gente? Qual é a próxima viagem de vocês? A gente vai para os Estados Unidos, né? Quando? Olha! Ah, pra semana que vem, meu aniversário, fazer 30 anos. A gente vai comemorar lá. Uma viagemzinha de casal, com os amigos, vai ser bem legal. Mas a gente quer saber sua opinião sobre posturado e calmo que tá dando o que falar. Ai, o povo tá subindo, né, no palco e não tá perdendo a linha, menina. Me conta. Eu divirto, ai, Maria, eu mesmo gosto de filmar e de postar. A gente se diverte demais. Eu acho que é sobre isso, né? Quando a música traz alegria, as pessoas se divertem. Eu acho que esse é o objetivo principal. E o pessoal que quando perde a linha ali, faz gestos obscenos, você fica incomodada com isso? Tá estranho. Na verdade, acho que só teve uma situação e Léo conseguiu sair super bem disso. Então não precisa eu tentar falar alguma coisa. Acho que meu marido já deu a resposta que precisava já. Aí já é falta de respeito. Sou casado, respeito minha esposa. Por favor. Obrigado pela participação, turma. Muito obrigado. Vou chamar mais uma mulher aqui, por favor. Tá mais que certa, Pablo. Vai beijar na boca em vez de ficar em rede social aí se comparando com outro. Anda muito tóxico tudo mesmo. Agora, olha só, não sei se vai reconhecer ela. Ela está irreconhecível nos palcos de um musical incrível lá no Rio de Janeiro. Dani Calabresa saiu do BBB direto para o teatro e vamos ver como é que ela tá no Jovem Frankenstein. Estrela de O Jovem Frankenstein. Dani Calabresa realizou um sonho antigo e contou detalhes ao TV Fama. Dani Calabresa sai do palco assim, maravilhosa, depois de duas horas de espetáculo. Amor, maravilhosa, obrigada, viu? Eu saio, ó, com o look do dia da Transilvânia. É uma maquiagem roxa com não sei o que, com cola de peruca, mas tão feliz. Eu vou te falar, é tão legal. A gente é feliz e sabe nesse projeto. É um super musical, engraçado. As músicas são lindas. Tô respondendo 10 perguntas porque eu tô emocionada. Era um sonho fazer musical. Eu amo, eu sou apaixonada. E aí, um espetáculo de duas horas tem preparo físico também? Amor, tem preparo físico, mas maior preparo é vocal, porque é um músculo, as cordas vocais. Então, assim, precisa de treino, precisa de técnica, precisa de respiração, de apoio, de diafragma, de fono. Tem um tubo, eu faço brrr, tem um monte de exercício, tem laser. Então, assim, precisa se cuidar, mas é bom, sabe assim? É legal, porque a gente cuida do corpo, cuida da voz, decora o texto. Chama a gente para um lugar de atenção de maneiras tão diferentes que você entra explodindo energia no palco e tem essa troca gostosa com a plateia que sai sorrindo. É muito legal. No palco, ela parece quase irreconhecível. E
Primeira vez ruiva também, gostou do efeito? Amor, eu amei. Eu já quero jogar pras marcas. Meu sonho também, um dos meus sonhos era ser ruiva. Eu amo a Pequena Sereia. Só que aí, vira e mexe, eu falo, será que eu vou ficar ruiva? E me falaram que depois é difícil voltar pro loiro, que mancha. Aí eu fico, vou ou não vou, vou ou não vou? A Elizabeth é ruiva. Eu vou levar a peruca pra casa, eu vou sair no shopping um dia de peruca só pra ver. Mas podemos fazer, vamos tentar uma campanha, eu quero ficar ruiva, galera! Não, você falou de levar a peruca pra casa, não vou resistir à pergunta. Maridão já pediu pra se vestir de Elizabeth ali na hora H. Ele adorou, ele achou linda, ele falou, amor, você ficaria bonita ruiva. Eu falei, é meu sonho, tá vendo? Não pediu, mas que eu vou fazer a surpresa um dia, vou chegar. Ele só não vai poder puxar, porque ela é colada. Se ele puxar, arranca uma têmpora, mas vou levar pra casa um dia, vamos ver. Ok, ok, você vai ver agora o Juliano Casaré abrindo o jogo, abrindo o coração, pra falar sobre o estado de saúde da Guilhermina, que é filha dele, que nasceu com um raro problema no coração, hein? Veja. Juliano Casaré aproveitou uma noite de folga do novo trabalho na TV, ao lado da esposa. Cara, foi super por acaso, na verdade, a gente tem um casal de amigos em comum com o Cerrado, que chamaram a gente para vir jantar e assistir a peça. E aí eu e a Letícia conseguimos essa segunda-feira, assim, fora da agenda, uma coisa super rara. E eu tô muito feliz, porque a gente tem, eu tenho assistido muito pouco teatro nos últimos anos. E é uma coisa que eu adoro. Curtir uma noite romântica não deve ser tarefa fácil para pais de 5, não é mesmo? Mas essa também não parece ser a tarefa mais difícil. Cara, tá muito bom. Se eu pudesse, diria para todo mundo, tenham filhos, tenham mais filhos do que vocês acham que são capazes de ter, casem cedo, arranjem um emprego difícil e viva com ousadia, viva com coragem, sabe? E assim, mesmo quando vem a dificuldade, tem um outro lado que, tá depois, que vem depois da dificuldade, que é um amor, uma sensação de sabe, tô com o coração cheio, minha vida tem um sentido. Porque a gente olha o mundo hoje em dia e vê tanta gente que tem dinheiro, que viaja para tudo que é canto, tem o guarda-roupa cheio de roupa e tem um vazio, sabe? E eu e a Letícia, a gente optou por, cara, as nossas contas não são folgadas, mesmo trabalhando na Globo, a gente se concentra para fechar o nosso mês ali e tal, mas por outro lado é tanto amor que a gente recebe, é tanto beijinho, é tanto carinho e um sentido claro na vida, de minha vida é cuidar deles, sabe? Que se eu fosse vocês, apostava nessa. O ator também relatou o dia a dia com a sua filha caçula, Guilhermina, que foi diagnosticada com uma condição cardíaca rara logo após o seu nascimento. É um momento que você também está conseguindo relaxar mais, a gente acompanha, né, a tua vida pessoal também, com seus filhos, questão de saúde, já está tudo bem? Está tudo bem, está tudo muito melhor do que já teve muito mais difícil do que está agora. Então tem a galerinha toda lá, são 5 filhos, está todo mundo bem. E a Guilhermina, que é a nossa filha que nasceu com problema de coração, está muito mais fortinha agora, vem se recuperando. Mas é uma menina que vai exigir muita atenção, muito cuidado durante um bom tempo, eu acho. Tomara que não, mas ela vem cada dia, ela tá melhor, assim, e ela tá muito fofinha. Ela sorri o tempo todo, adora receber um colo, adora receber um dengue, um carinho. E tá toda a família junto nisso, os irmãos visitam, eu e a Letícia ficamos muito com ela. Letícia, muito o tempo todo, né? Letícia, sem a Letícia, ela não estaria aqui com a gente. Sem a Letícia... É, quem segurou a Guilhermina nesse primeiro ano. Então é isso, muito trabalho, mas tá tudo certo. Isso também uniu vocês como casal, vocês são tão bonitos, apaixonaram mais ainda? Não sei se tem como eu me apaixonar mais pela Letícia do que eu já era, sabe? Mas, com certeza, a gente tem uma missão juntos, assim. E a missão não é só cuidar da Guilhermina, é cuidar de todo mundo, né? O melhor possível. Cada filho que nasce precisa de atenção. Mas ó, também sou muito fã de você aí de casa, que vai voltar aqui às 9h30 da noite pra ver a gente amanhã, pra mais um TV Fã. Muito obrigada pela audiência, hein? Arroba Fefito, boa noite. Arroba Nelson Rubens, boa noite pra vocês de casa. Tchau, arroba Flávia Noronha. Um beijo pra Marmotinha, que lembrou de você. Marmotinha, adorei. Flávia Noronha. E a Nina, ok, ok. Tchau, gente, até amanhã, 9h30 da noite. Baixe o Rede TV Gol, viu? Ó, lá, matérias exclusivas, só pra você, imperdível.